dentista. Você que também é ortodontista, sabe que os pacientes portadores de bruxismo podem desenvolver DTM, mas cuidado, não se esqueça que bruxismo e DTM não são a mesma coisa, são condições distintas. E por isso, muitos pacientes com bruxismo não sentem dor. É importante que você avalie seu paciente de forma cautelosa para que proponha o tratamento correto e para que cada condição seja tratada de forma diferente se necessário. Quando você entende as diferenças entre elas, você consegue proporcionar o melhor atendimento para o seu paciente, devolvendo a ele saúde e qualidade de vida.